Olá, gente linda, eu sou Maria Paulino. Hoje eu vou fazer algumas flores para o altar de Nossa Senhora. Hoje é outro dia. Eu iniciei, mas não deu certo terminar. Então hoje eu vou concluir o trabalho. Então são flores utilizando meia de seda. No vídeo passado eu postei no sabonete e agora eu vou fazer ela. É um arranjo que eu vou fazer para colocar aqui no altar da Mãe de Jesus. Então aqui tem 7 pétalas azuis. Essas pétalas aqui é para fazer a parte de fora. E aqui tem 4 que é para fazer o miolo. Então aqui tem 7 e aqui tem 4. E aqui tem 6, que são as folhinhas, que é para fazer uma rosa. Aí tem esses dois tipos de pestilo. Eu vou ver com qual eu faço desses dois. Eu vou utilizar, como vocês já viram, né, a linha mágica. Vou utilizar também a fita floral, tesoura. Se precisar, eu vou utilizar, né, alicate. Vou precisar também de um pedaço de arame. Um arame mais grossinho, porque eu vou fazer ela no arame. Quem quiser pode fazer no palito, mas eu vou fazer no arame. Eu tenho esse pedaço de arame aqui, eu não sei o número. É um arame de alumínio, ele é um pouco grosso, mas eu não sei o número desse arame. Meu esposo que comprou, mas ele também não sabe. Acho que ele esqueceu de perguntar, né? Vê assim, ó. Então eu vou tirar aqui um pedaço para fazer o cabinho. Vou utilizar esse alicate. Acho que eu vou cortar assim. O tamanho é a critério, né? De quem queira, quem vai fazer. Ó, bem molinho. Vou tirar desse tamanho. Não vou deixar a medida, porque cada um faz o tamanho que quiser. Agora eu vou enrolar aqui a pontinha. Vou utilizar a cola quente. Vou enrolar aqui a sua pontinha, só que fica melhor de eu colocar o pistilo. E aqui a gente vai colocando para fazer a parte de dentro, depois vai modelando. Tá com cola, mas pode ser também com a linha.
ó, gente, terminei. Aqui é azul. Essa daqui é branca. Eu tô dizendo as cores porque não sei se vocês estão vendo da mesma cor, né? Azul, branca. E essa daqui, ó, aquele é a rosa. Tem esse vasinho aqui, ó. Esses vasinhos são bem baratinhos. Esse aqui eu tô aproveitando porque eu já tinha. Aí eu não ia comprar. Era de um trabalho já que eu tinha. Já faz tempo. Eu aproveitei o vasinho. Dá pra fazer nele. Vou ver se eu coloco nesse isopor. Pronto, gente, terminamos. O vasinho de flores é o arranjo de flores para o altar da Virgem Maria. Eu espero que vocês gostem. Eu vou deixar uma foto para vocês verem como ficou. Se você gostou, deixa aí um joinha, porque é muito importante para nós, né? Deixar o joinha, compartilhar os nossos vídeos. Você que está chegando agora, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Se você gostar do conteúdo, se inscreva no nosso canal, compartilhe os nossos vídeos. E você que já está conosco há mais tempo, muito obrigada. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Que a Mãe de Jesus interceda a Ele por nós.